piña com miel, que está aqui no livro La Farmácia Caseira. Eu não posso falar detalhado todo, porque nós quedaríamos aqui horas e horas. A piña, vai servir piña, um pouquinho de água, vai servir, apague o fogo e ponga 300 gramos de miel. Vas a ser um jarabe natural, ok? Não vas hervir el miel, apaga el fogo. Piña, menta, água. Hervir, apaga, miel. E vas a ser um jarabe, porque la piña tem bromelina. Bromelina, que é uma substância que ajuda muitíssimo para aquelas pessoas que estão com tosse seca, bronquites, ok? Vas utilizar isto. Mulheres em la menopausia. Tenho uma receita aqui. Mi gente, há muitas receitas. Todas estas receitas estão dentro do livro La Farmácia